Olá, gente, como vocês estão? Meu nome é Pedro, como vocês bem sabem. Se você não sabe, seja bem-vindo. Eu estou fazendo uma saga de Ice Screen e esse aqui é o último episódio. Se você não viu os últimos episódios, no caso, os 7 episódios. Enfim, vamos lá, gente. Vamos começar a jogar Ice Screen 8. Lately, I've been hearing a strange ice cream man's melody. I see. Please tell me more about it. Where are you calling me from exactly? Oh, chubby kids! Get out of here now! Oh! Alô, você está ligando para o departamento de polícia de Spock. Alô, meu filho Jay Brown sumiu. Já faz mais de um dia e a gente não vê ele. Eu e meu marido estamos procurando por ele, mas não achamos. Olha. O pior de tudo, que dois dos seus melhores amigos, as crianças Owen, também desapareceram. Eles estão no jornal, estão... Então, não sabemos o que fazer. Olha. Estamos procurando o culpado agora, então mantenha a calma. Estamos fazendo tudo o que podemos para resolver esse terrível problema. Uou. Mais crianças desapareceram nas últimas semanas? Que horror. Gente do céu. Pode me contar, nos contar algo que possa ajudar? Agora que você mencionou ultimamente, tenho ouvido uma melodia de sorvete inteiro. Entendi. Me conte mais sobre isso. Gente, arrepiei, velho. Não sei por que eu arrepiei. Pessoal, o que estamos fazendo aqui segurando a porta? Se a gente fizer alguma coisa logo, o maluco sorveteiro vai arrombar a porta de qualquer minuto. Encontrou uma melodia. Meu Deus, sim! Ai, meu Deus. Opa. Eu imagino que seja isso aqui, né? Mas como eu... Opa, é isso mesmo. Uou, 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 uou. Yeah. Vambora. Liz, Mike e Charlie, acho que encontrei uma saída. Venham por aqui, rápido. Todo mundo tá com... finalmente tenho todos vocês. Eita, piga. É, escapamos, filho. Não aguento mais. Essa vai ser a última vez que eles escapam. Eles não param de me dar problemas desde que sequestrei e os tranquei na fábrica. Não quero usá-los como ingrediente de sorvete especial. Isso ficou pessoal. Não estava planejando recorrer a isso, mas a festa acabou. Meu Deus. Ele fechou tudo. Não aguento mais. Se eu der mais um passo, minhas pernas vão soltar do corpo. Charlie, fica quieto. Esse som que ouvimos, acho que... Eu sei o que significa. O Roger ativou o sistema de segurança e todas as saídas estão seladas. Mas por sorte, eu achei uma... Isso jogado por... Uma ótima ideia.
Pelo que parece, temos 3 geradores fornecendo energia para o sistema de segurança. E se conseguirmos desativá-los, podemos escapar dessa fábrica. E eu tenho isso. A pessoa que liderar vai carregar os Alan para... É, segurar os dos geradores. Mike, your habit of collecting junk and papers is amazing. Now let's go, team. Time to find those junkers. Vamos lá, gente. Nossa, último jogo, velho. Todo mundo juntinho, queridos. O que eu tenho que fazer? Temos uma arma. Temos uma arma. Nem acredito nisso. Nem acredito. Vamos lá. Chalé do... Museu, vamos pro museu. Enquanto gerador do museu. Ah, eu não teletransporto? Tem que ir até o museu? Ah, é meio triste, né? Eu consigo subir aqui em cima? Eu imagino que não, né? Não. Ô, oh, eu quero aquela arma lá, homem. Ué? Devolve minha arma aí, véi. Tá bom, tem que arranjar um jeito de sair daqui, não é? Desativa o gerador do museu. Encontre o gerador do museu. Ah, que legal. Mas tem que aprender a sair daqui. Consigo sair por aqui? Obviamente que não. Aqui. Olha. Utilize a armadilha para defender os seus inimigos. Carrega o botão para carregar a armadilha. Uou. Vamos ver o que temos aqui. Essa é a fábrica do meu filho? Parece magnífica de perto. Finalmente eu vou poder abraçá-lo e... Quem está aí? Uma criatura gorda como você não pode ser meu bebê. Por isso eu vou esmagar com a minha marreta. Meu Deus! Vem, filho. Pode vir. Alguns inimigos, como Franken Boris. Franken Boris? O Boris não era aquele lá do... Ai, meu Deus. Ai, gente, agora tem que se armazenar. Seu objetivo não está por aqui. Ok. Opa, o que é isso aqui? Sullivan, a casa do Sullivan, velho. Que maluquice, velho. O jacaré tá aqui, né? Que tava lá no galpão do Route. Consegui abrir isso aqui? Só que eu imagino que é pra me esconder. É, acertei. Parece que eu tenho que colocar alguma coisa ali, ó, pra dar... Pra ativar aquele treco. Talvez seja isso. Mas o meu objetivo é pro museu, né? Não sei nem porque eu tô... Ovo. Um ovo. Um ovo. Um ovo esbelto, né? Vamos por aqui. Ai, gente, não sei onde eu tô indo não, tá? Bom, mas basicamente, eu tenho que ir pro museu. Então o museu é pra cá. Então a gente vai entrar nessa ventilação. A gente vai pro museu. O museu a gente já conhece bem, né, velho? Montado bem. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Meu Deus. Ai, meu Deus. Quero voltar aí agora. Não posso voltar. Ah, tá. Ai, gente, quer saber? Foda-se. Intruder nada. Fiu! Ah, que legal. Justo ele que eu não queria que viesse, ele tá vindo. Vai, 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 corre, Pedro, corre, Pedro, corre, Pedro, corre, Pedro. Vai, vai. Não, agora não. Eu finalmente achei o gerador. Ele está na loja de presente. Mas cuidado com o grande robô assustador no caminho até aqui. Ah, encontrou uma maneira de enganar o Franken Boris para destruir o gerador protegido pelo vidro bem blindado. Ele vai vir aqui. Que eu preciso aqui. Você precisa encontrar algo. Fazer o Bronx confundir o gerador com uma criança.
Encontre macaco hidráulico. Preciso encontrar um macaco hidráulico. Bora lá, gente. Eu tenho que encontrar um macaco hidráulico. Volta, volta. Volta. Tá. Se der ruim, eu tento congelar. Mas eu acho que ele não dá, velho, pra dar uma congelada. Por isso que eu tô preocupado. Vem, bora, vamos testar um negocinho aqui, vem. Ai, meu Deus, tá bem no meu botão. O negócio de gravação. Dá uma congelada, vai, congela, congela. Dá pra congelar. Nossa, filho. Tá ferrada a minha mão. Filha da mãe. Aí, golpe baixo, Foi, errou. Sossega. Sossega. Pera aí, gente. Deixa eu meter o pé daqui. Rapidinho. Ai, pensei que era o Road. Aquilo ali já ia ficar doido. Resumindo, agora a gente tem 4 bichos. Não, 3 bichos pra gente se ferrar. Macaco hidráulico. Pera aí. Também não é assim. Também não é assim, véi. Somos todos amigos. Vem aqui, Boris, vem. Ai, meu Deus. Ferrou. Ferrou. Gente, ferrou. Morri. Que ódio, mano. Gente, o único jeito é deixar o negócio ali. Olha, tá dançando uma cara. Consegue vir pra cá. Se desse pra dar um drible, velho, passar pro outro lado, não dá mais pra passar, mano. Não é que dá? Não é aqui. Eu achei o negócio, velho. Agora faz todo sentido. Tem que pegar aquele carinha ali. Você viu o carinha? Desativa o gerador do museu. Coloca o macaco hidráulico na base de carregamento. Tem que pegar esse bicho. Faz sentido. Pronto. Eu não sei onde eu tenho que colocar aquela porcaria. Ai, ainda bem que ele é burro. Tá bom, ó. Tá me levando, velho. Espero que o Road não esteja aqui. Olha. Duas pessoas precisam puxar o... Chamar o Charlie ou alguém de lá, velho. É a Liz, velho. Eu vou chamar o Mike. O Mike faz tudo por mim. Pela Liz, né? Por mim, aí eu já não sei. Mike? Ah, mas tem um vagabundo também. Só quero, velho. Só quero alguém pra me ajudar, mano. É difícil. Opa. Arma de micro-ondas. Onde eu posso usar isso aqui? Tem bicho, hein, chato? Tu é chato, hein, bicho? Isso aqui é o quê? Pera aí. Ei, meu Deus. Não, véi. Fui besta agora, fui besta. Fui literalmente na cara dele. Oh, continuar. Ai, nossa, eu te amo, Ice Screen. É isso mesmo que eu precisava, jogo salvo. Gente, como eu vou ter tempo pra fazer isso? Não vou ter tempo nem a pau. Opa, essa porta dá pra abrir. Não sou um intruder, não. Ele... Ai, o bug ainda funciona, que bom. Agora eles ficam deitados, velho. Eles não ficam parados. Onde tá esse macaco hidráulico agora, velho? Eu não sei ainda. Ah, lembrei. Lembrei. Não se preocupa, lembrei. Eu não sou um intruder. Respira. Eu sou aliado. Cadê aquela máscara, velho? Aquela máscara foi a melhor invenção que já teve, né, nesse jogo. Não tem nada aqui. Que? Nossa, no mesmo local onde a gente montou, velho. A gente precisa de 2 pessoas pra montar esse negócio. Tá bom. Oh. Entendi. Tá aqui. Meus amigos. Consigo pegar esse aqui? Não. Eu consigo passar pelo bruto? Deu disfarce para Charlie. Faz total sentido. Por que eu vou dar esse negócio pro Charlie, velho? Vem comigo. Você vai me seguir? Ai, ele vai me seguir. Um divo. Vambora.
Pior que eu que vou me ferrar, né, nessa parte. Nem pra ter dois aqui, hein, jogo. Ah, cadê ele, véi? Ah, não, brother. Ah, não, não é possível. Vem comigo. Vem, me segue, rápido. Tem que ser rápido, mano. Ele tá ali, ele tá ali. Ele tá vindo pra cá agora. Vem. Não, não. Buguei aqui. Tchau. Ah, que de boa, que de boa, que de boa. Preciso me preocupar com esses bichos. Não. Charlie, ele revive, né? Ai, que bom. Vem, Charliezinho. Vem, vem, Charlie. Charlie, vem, Charlie. Você só levou um choque, Charlie. Vem, me ajuda. Bora, bora, ó. Charlie é um cagão também, hein? Bora. Opa, deu um macaco hidráulico pra Mike. Nossa, nem pra me dar aquela máscara, né? Porra, véi. Bora. Mike. Thanks. Você precisa de algo para o Franklin confundido da criança. Franklin Boris é ótimo, velho. Esse nome é muito bom, mano. Bora, sossega. É, Boris, e aí, hein? O que você vai fazer? Qual? Ainda bem que ele tá devagar, ainda bem que eu tô no modo fácil, velho. O que eu tenho que fazer? Tem que colocar aqui. O que eu tenho que fazer agora? Encontre a arma do micro-ondas. Beleza. E aí, Mini Rose? Eu não posso, não posso deixar você me matar agora, não. Isso não dá ruim pro meu lado. Tá, gente, vai dar. Confia em mim. Confia em mim que dá. Fih, pode vir. Não importa, não. Para Jay, tem que entregar esse negócio pro Jay. Ai, gente, eu vou ficar sem nada. Tô dando filha da mãe aqui. Esse povo aí não vai usar nada. Atrai a Frankenstein para cá para começar o plano. Tá bom, mas vou atrair. Bom que eu tenho mais uma vida. Ele tá aqui ou ele tá pra cá? Eita, pega. Atrai. Agora. Nossa, faz total sentido. Caraca, a gente explodiu o bicho, velho. Gente, mano, esse jogo é o mais divertido. Vamos concordar. Vamos lá, vamos pro laboratório agora. Vamos pro laboratório. É comigo ou com o Jay? Sei lá. Ah, não, agora é o Charlie. Ai, que felicidade. Vamos lá. Vamos lá, gente. Vamos lá, vamos continuar com esse treco. Opa, tem um X aqui. Por que tem um X aqui, hein? Opa, olha que doido. Caramba, bicho. Vamos lá, vamos voltar pra todos os lugares. Encontre. Laboratório, beleza. Se fosse um laboratório, onde eu estaria? Vamos lá, agora eu sei onde tá, porque... Ai! Rata! Vem, querida. Obrigado. Caraca, mudou. Gente, mano. Esse jogo na qualidade máxima é muito bom, velho. Olha que coisa linda. Olha que coisa maravilhosa. Opa. Era só vir pra cá. Uou. Buraco. Ai, de novo ela. Ora, ora, ora. O que está acontecendo aqui? Ai, ai, ai. Placa. A isla de sorvete é inalterável. Se a mate detectar imperfeições, ela descartará tudo... que o tanque contiver. Se a mistura estiver muito contaminada, pode criar efeitos colaterais desastrosos. Por favor, avise o Road quando acontecer.
Nossa, e a gente que bugou ela, né? Na última vez, que doido, mano. Cala a boca. Ah, ele tá aqui, tá? Deixa eu falar um negócio pra vocês. Ah, véi. Não, mano. Não pode só... What? O que o Lodge tá fazendo aqui? Era ele que é cigorra. Consigo passar por aqui em cima? Ah, de boa, mano. Não me importa, não. Não me importa, não. Ai, de novo esse local. Não é aqui, não. Gente, a gente tá revisitando toda a fábrica. Eu tô chocado com isso. Aqui, vamos lá, galera. Gente, muito bom, velho. E aí, galera, acho que encontrei uma daquelas coisas. Está em uma oficina do computador. Aqui o sistema central do gerador para desativá-la. Ah, isso não seria o negócio do Mike? Faz sentido. Ele parece estar prestando mais atenção na Liz que no computador. Ajude. Ajude primeiro para que o Mike te ouça. I'm sure I can connect it to the generator to hack it. Tá bom. Fale com o Jay. Fale com o Jay? Uou, nossa, as armas ficam tudo aqui, velho. Que bom. Cadê o Jay? Uou, cadê? Tinha um negocinho aqui, hein? Vamos ver aqui. Fale com o Jay. Eu preciso da sua ajuda. Oh, meu Deus. Escreva uma das garrafas que você tá procurando para o Jay. Não tô procurando nada. Olha. Desenho dos ingredientes. Tá bom. Total sentido agora. Isso aqui. Isso aqui é um. Com a menor ideia como eu vou falar isso. Ah, que seja cilíndrica em forma de pirâmide. Em fora de pirâmide? Cúbica. É, pirâmide. Com tampa. Você tá muito específico. Ele vai me dar esse negócio aqui. O detergente acho que eu vou ter que encontrar. Com a tampa esférica. Muito estranho. Roger that. Ok. Sorry, I couldn't find it. Tá, ai, que ódio. 2000 anos depois. Ah, tá de sacanagem que eu conseguia fazer isso. Todo esse tempo. Que ódio, mano. Conseguia pegar da mão dela. Tá bom. Em forma de pirâmide. Com tampa de rosca. Com 8. Roger that. Sorry, I couldn't find it. Esférica. É esférica. Pô. Plana. E um 8 desenhado à mão. Aê, mano. Pô. É, tem que ser a parte de cima. Obrigado, querido. Ah, não era isso, não. Tem que entregar pra ela, né? Valeu. Agora tem que encontrar esse detergente, né? Prazer. Não se preocupe com isso, velho. Não se preocupe que o Charlão aqui vai resolver esse teu problema. A gente tem que estar na louça, né? Faz sentido isso que eu tô falando? Se é um detergente de louça... Eu imagino que tenha que estar na louça. Oi. Nossa, ele tampou, velho. Vem. Olha, gente. É muito bom isso, velho. Ai, caramba, eu tô com tadinho, velho. Onde seria uma louça aqui? Ah, velho. Opa. Ai, não vou falar nada, né? Tchau, Rodão. Infelizmente, Rodão.
Morri. Ele me congela? Não era pra me congelar, não, hein? Aí eu vim aqui, pegar esse detergente e vai vir pra cá. Pronto. Pior que eu tenho agora só uma chance, velho. Bora. Liz, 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 Liz. Toma o detergente teu. O que que ela vai fazer? Caraca, enlouqueceu. I need a cable reel and a blowtorch to connect the computer to the generator so he can hack it. Isso é exigente, né? Precisa de um maçarico, um cabo. Um cabo já tem pra você, querido. Mas, pô, folgado. Né? Folgadaço. Você é folgado, bicho. Rapidinho eu consigo um maçarico pra você, querido. Rapidinho. Nossa, eu vou ali. Vou arranjar um maçarico do nada. Vou arranjar. Onde esse bicho tá? Onde esse bicho tá? Ele tá aqui! Ai! Pô, véi, você viu o que você fez comigo, mano? Com maçarico, maçarico. Onde eu encontraria um maçarico? Se eu fosse um maçarico, onde eu estaria? Cala a boca. E eu vou tentar dar um choque no... Ai! Ah, que isso, brother? Que isso? Que isso? Não, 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 não fala, não fala que eu perdi. Tá de boa, gente, tá de boa. Tô na paz, tô na paz, tô na paz, tô na paz. Eu consigo voltar no mesmo local. Ah, que ódio, mano. Mas tá bom. Gente, eu não tanco ele com essa roupinha. Não tanco. Era isso mesmo. Que bom, velho. Que ótimo. Vamos lá, gente. Temos o maçarico que eu encontrei sem querer na primeira parte. Começar a hackear. Ai, meu Deus. Ai, tem que ficar... Gente, eu não sou bom em Tetris, viu? Nossa, que fácil em hackear um sistema. Olha. Yeah. Marco. Paulo. Vamos lá pra outro. Vamos pra o chalé de Joseph Sullivan. Enquanto o gerador da cabana do Joseph Sullivan. Agora eu sou o Mike. Bora sair. Nossa, é verdade. Não deveria ter largado agora, não. Porque temos a freira aqui, velho. Temos a Sister Madeleine. Isso aqui não é, né? Obviamente. Mas é essa aqui, ó. Certeza, velho. Uou. Vou seguir os cabos. Ele está protegido dentro da cabana, atrás da fábrica. Pegue a chave do crocodilo, guarda e vá para a floresta destruir a torre de alimentar. Row, row. Você quer alguma coisa? Achou um ovo do nada, mas enfim. Consigo pegar isso aqui? Não. Tim fez barulho. Ah, que legal, né? Posso entrar? Posso, né? Eu adoro que a música dela é totalmente diferente da do Road, mano. Vem aqui, vem. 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 Onde eu tenho que colocar esse ovo? É aqui, ó. Ai, corre, senão ele vem. Opa. Ai, que... Ele tá... Ai, tá bom, tá aqui, velho. A chave da floresta tá aqui.
Tenho certeza. Ai, a rata já acordou de novo, velho. Tem que achar os ovos. Aqui, achei o tufo. Mas consigo dar uma congelada nele por algum tempo? Aqui rapidinho, né? Que tal? Licença, senhor. Alguém pegou os ovos desse ninho? Ah, jura? Aí o último ovo está bem aqui. Eu espero que seja o último ovo também, né? Imagina, é 10. Não duvido de nada da Keplerians. Nossa, filha, tá num tempo muito considerável aqui. Só porque eu falei, né? Pô, bem no meu local, velho, onde eu preciso... Vai dar tempo, vai dar, vai dar, vai dar. Consegui. Não consegui? Ah, brother. Consegui. É 3 ovos só mesmo. Corre, Pedro, corre, Pedro, corre, Pedro, corre, Pedro, corre, Pedro. Ah, mano, tem tempo ainda. É por isso, né? Senão ficaria muito mais fácil do... pegar. Eita, quem eu tô comandando agora? É o Mike, né? Ah, o Mike é corajoso. Ah, é? Que tem uma... tipo uma fechadura. Vamos lá, gente. Uou! É perigoso entrar na floresta, você... um veículo resistente. Eu tenho que conversar com alguém? JJ, cadê o Jay? Jay sumiu. Alguém pegou o rifle. O Jay roubou o rifle e meteu o pé, isso mesmo? Ah, mas matou a freira, né, pelo menos. Olha ali, ó. Olha esse safado aqui, ó. Safado, pegou o rifle de nós, irmão. Sem vergonha na cara, velho. Jay, isso eu achei na chave do mostruário dele pra investigar. Se precisar, pode ficar. Espingarda congelante? Oh my god. Aí eu vou fazer com isso. Ah, tá. Da garagem. Tá bom, garagem é pra cá, né? Tá bom, tem que quebrar. A garagem, no caso, é o bichinho aqui, né? Que fica mexendo. Eu imagino. Ou. A gente tava caçando aqui. E olha quem apareceu. Essa criatura aqui. Dá uma deitada nela aqui por enquanto. Ela agachou aqui, velho. É isso que eu gosto da Keplerians, velho. Eles animam. Pros bichos agachar seguindo atrás de você, velho. Fico chocado com isso. Mas enfim, ó. Eu achei aqui. Bora lá, né? Bum. A gente vai dirigir? Charlie, get in position. Charlie, fica na posição. Entendido. Tá de sacanagem. Vem! Let's go. Vamos nessa! Atire nos pontos fracos da torre e dos arredores para destruí-la. E deixe o gerador sem energia. Mas cuidado, os lenhadores Mini Rods tentarão evitar isso atacando o canhão de gelo. Atire neles para destruí-lo e continuar sua missão. Onde eu tenho que apertar? Onde eu tenho que apertar? Aqui do lado. Beleza, tava errando os botão, velho. Sossega aí. Vamos lá. Start the van.
Ai, gente, que divertido isso aqui, véi. Oh não, the van stalled. Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van. Op. Onde tem que... Ah, lá em cima, véi. Uou. Gente, que jogo divertido isso aqui, velho. O outro tá se superando. Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van. Véi, tem que acertar bem no meio, ó. Um pouquinho mais pra baixo. Nossa, quase não vi ele. Meu Deus, como eu vou acertar aquilo lá? É ali em cima. Vamos lá. Acabou. Charlie, let's keep moving. Tem mais um local? Oh não, the van stalled. Charlie, use this time to destroy the weak points of the tower while I restart the van. Ok, já entendi. É, vai lá em cima agora. Consegui? Nossa, gente, eu tô um pro player. É, ele só fala sempre a mesma coisa. De que ele tava mudando. Falando alguma coisa importante e o negócio não tava traduzindo, mas tá de boa. Ele só tá falando pra gente fazer o que eu tô fazendo. Atirando nos pontos fracos. Basicamente é isso. Nossa, ele já deixa, ó, mirado pra nós. E cadê os lenhadores, hein? Ai! Falando neles, hã? Só falar. Acabou? Ah, não! Eba, conseguimos, Mike. Você é um motorista excelente. Temos que fazer isso de novo. E caraca. Completamos. Marco. E agora a gente tem que fazer? Antes de sair, você precisa... Fuga no cano. O cara ficou preto. Não. Não, faça comigo o jogo. Eu tô no final do jogo. Não. Aqui, gente. Vamos pra fuga agora. Espero que funcione. Vambora. Ah, velho. Ah, tá. Ah, bora, bora. Caraca. No final, todos conseguimos sair daqui juntos. Ótimo. Isso é como um sonho. Eu estou sonhando, Mike. Para de falar besteira. Preciso me concentrar se quisermos chegar em casa inteiros. Mike, você, como você é corajoso, por favor, não me incomode. Ei, agora que finalmente conseguimos sair daqui, você pode me dizer o que queria antes? Vamos ver, eu preciso me concentrar, Liz. Agora não é uma boa. Para um abraço? Para um beijo. Mas do que você está falando? Eu vou parar esse furgão agora mesmo... Vocês vão pra casa a pé. Eu prefiro caminhar, Mike. Espera um pouco, Liz. Talvez você esteja entendendo mal as coisas. Cuidado com aquela árvore. Vamos bater nela. Tudo bem com vocês? Parece que sim. Agora precisamos mesmo andar. Tá
tadinha da Liz, véi. Tem alguma cena pós-crédito? Oh! O Rose que essa toque. Hã? O que está acontecendo? Tá dormindo? Poop, né? O quê? Não, isso é impossível. Eles conseguiram desativar o sistema de segurança. Pelo menos as outras crianças gordinhas ainda estão sob o controle da sala de extração. A porta da sala de extração abriu. Deve ter acontecido quando o sistema de segurança foi desativado. Close that door before the room gets distempered, and my chubby kid pantry is spoiled. Jay e seus amigos finalmente conseguiram escapar da fábrica de Road, mas o pesadelo ainda não acabou. Ainda há um último mistério para desvendar e derrotar o Road de uma vez por todas. Então, gente, não encerramos a nossa série por aqui. No caso, encerramos a série, mas até saiu um outro jogo, que obviamente vai sair, porque agora, né? Agora tem mais um mistério pra gente resolver. É isso mesmo, período passado. Ainda não acabou. Basicamente, o YouTube oficial da Keplerians acabou de lançar um trailer da atualização 2.0 do jogo que vocês acabaram de ver eu jogando. Então, já que eu estava editando, por que não reagir com vocês aqui em primeira mão, né? No caso, hoje eu estou editando esse vídeo dia 1 do C de 2024. Esse vídeo vai sair dia 3. Então, vamos lá, gente. Vamos assistir do início ao fim e depois eu dou a minha opinião. Login da Keplerians. Ai, chutei a câmera, meu Deus. Ultimamente tenho pensado nos tempos difíceis do passado. As crianças na escola eram más com meu peso. Tadinho. Nenhum deles ainda está respirando. Caraca. E meu pai, que era minha família principal, era culpado da minha gordura. Porque ele tinha a receita secreta para fazer. Sorvete envenenado também. Ele era muito despreocupado comigo. Eu não entendo. Ele não me tirou. The only one who actually cared about me was a crazy nun who treated me like a girl. Is she still alive? Did she kill my dad for revenge? If my real dad wasn't Joseph, então ele sabe. Was he that evil lord named Baphomet? O verdadeiro final. Update. Gente do céu. Então, se vocês não sabiam, né? A Freira fez um pacto com aquele tal de Baphomet que vocês viram. Que a gente não soube da história porque Yvonne ainda não joguei. Olha que lindo. Se eu não me engano. Mas enfim, eu não sei que dia vai sair porque eles não falaram, né? Pelo que eu sei, não colocaram aqui, né? Não colocaram? Não colocaram. Né? Vai ser uma surpresa. É... Atualizou. Ah, ok. Entendeu? Vai ser assim, daquele desse tipo. Então, gente, que doido, né? O verdadeiro final está prestes a ser mostrado para a gente, né? Porque aquele final também ficou muito vago, né? Basicamente, o Jay fugiu da fábrica com os amigos dele. Beleza, ele trombou numa árvore e isso não importa pra gente. Seria legal a Keplerians agora utilizar os personagens que estão dentro da fábrica. Por quê? Porque as crianças que fugiram lá, né, que é os amigos do Jay e o próprio Jay, não sabem que tem criança lá dentro, né, porque eles não entraram na sala de extração em nenhum momento, entendeu? Enfim,
Tem muita coisa aí pra desmembrar nesse jogo aí, viu, cara? Tem muita porta que a gente não abriu, não conseguiu abrir. Mas eu acho que a única porta que a gente não abriu foi a distração. Beijo, valeu. Vê esses dois vídeos aqui que está ao meu lado. No caso, playlist de Ice Cream. E o último vídeo que a gente foi postado, que é do Cat Fred Pet. Beijo pra vocês. Falou, valeu. Tchau. Fui.